Estamos a poucas horas da decisão de quem vai governar o nosso país. Eu tive uma campanha curta, mas foi o suficiente para você me conhecer, conhecer minhas ideias, perceber que eu tenho coragem e que eu sou a favor do que é certo sempre. No domingo, vote sem medo e sem ódio. Vote pela democracia. Vote para que o Brasil não repita os erros do passado e nem os erros da pandemia. No domingo, vote certo. Vote 44. Vote Soraya presidente. Soraya.